adicionar para você passar esse vídeo também com os pequenos. Então, quando o primeiro chegou aqui, qual era a situação? Iniciou por volta de que horas? Nós recebemos a chamada de 10 minutos atrás. Então, nós fomos muito rápido, chegamos aqui, conseguimos controlar a situação para que o fogo não se alastrasse. A senhora já sabe o que foi que provocou esse fogo? Não, no caso, só uma perícia que queria nos dizer exatamente o que foi que provocou esse incêndio. Enquanto ele não passou, dar maiores informações. Dentro da sala tinha papel? Era um arquivo. O arquivo tinha alguns papéis, mas agora só a perícia vai explicar por que esse incêndio se iniciou. Ficou só no camarote ou se espalhou para outro lugar também? Somente no camarote. Nós conseguimos isolar esse incêndio no camarote para que não se espalhasse para os outros, então está tudo sobre controle. Esse camarote fica no primeiro andar, é isso? Isso. Ok.